Las críticas a la Academia Y a Horacio Villa-Lobos no se hicieron esperar enquanto se supo que él sería uno de los jueces de la nueva generación del reality de TV Azteca, en especial si se toma en cuenta que este había hablado pestes del programa en cuestión. Me han acusado de ser incongruente porque habla despectivamente de La Academia, de entrada algumas edições de La Academia foram fatales. Agora, 6 anos depois, debo reconhecer que estão recuperando o conceito Y no estão nascendo de uma maneira em la que os produtores creem que será um éxito, respondeu El Ruiz durante o programa de radio, dispara, Margot, dispara. Também reconheceu que seus comentários anteriores sobre La Academia estavam equivocados. E o que critica a primeira edição de La Academia, reconozco que me equivoquei porque de esse programa saíram grandes cantantes. Además, se eu aceitei no aparecer como jurado em La Academia Ismo e me pedicure, e eu sou uma figura pública del espectáculo num servidor público. Se querem pedir contas a alguém que seja a los funcionários no AMI, Ana de O. Precalifica tu crédito PAYME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.